Eu chamo ela de vida, nem chamo ela de Sandra, porque ela realmente é uma grande parte da minha vida. Viver com a Sandra, para mim, é um êxtase, é uma alegria infinita. É um sentido muito profundo. É uma realidade invisível, né? Que só o amor pode fazer a gente enxergar. O Marcos é a minha parte alegre e minha parte feliz. E é uma pessoa que eu posso contar totalmente. E eu não consigo viver mais sem você. Sandra, eu renovo hoje e sempre. Marcos, eu renovo hoje o matrimônio com você. Continuo prometendo você ser fiel. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Amando. Respeitando-te. Todos os dias. Da minha vida. Deus, confirme esse compromisso que manifestaste esperante a Igreja. E derrame sobre vós a sua bênção. O que Deus uniu o homem não separe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.